aqui leninu kwene iambote awashi kwene kutululuka mzambi kwatesa mzambi ivoyo kiriundo kiami akiami kikizango imbi kana kala fwa imbi kana kala ulandulula kwa maenga inge katende inge mzela kujikolosha ni etala aquele no quene iambote awashi quene kotululuka mzambi kwatesa mzambi voa o kiriondo kiami akiami kikizango imbekana kala kwa imbekana kala kulando lula kwa maenga inge katende inge nzela kujikolosha ni etala. Vamos dar início à live. Quem puder compartilhar, agradeço. Aqui ele no QN Ian Bottom. Awashi QN Kutuluka. Mzambi kwatesa. Mzambi ivoa ukiriondo kiami. Aki ambi kikizango. Imbikana kala kwa. Imbikana kala kulandulula kwa maenga. Inge katende. Kudikolosha ni etala. Boa noite, pessoal. Boa noite, Lila Linani Alves. Boa noite, Sara Nunes. Boa noite, Biscoito Celeste User Carlos José Marques Leone C. Guilherme Pereira. Guilherme Ferreira, Vila R.L., Josimarva, Igor, Trader, Diva Maria, Rafa Veboas, Douglas Dari, Alessandra, 10 Cocãs, Alessandro Silva, Douglas, Maria da Glória, Tiago Angel, João Paulo, Dirce. Boa noite, Douglas, Dari, Michele Rodrigues, Toco PG, Tiago Cruz. Uma boa noite para todo mundo. Mulojô, eu não conheço Mulojô, não. Mulogi. Osmar Giovanni Silva. Qualquer assunto, vamos abordar. Tudo bem, faz parte. Daiane, Jair. Ariane. Ricardo. Carlos BT, o User, por favor, um pouco sobre chuventania. Tudo bem. Este ventania é um mensageiro, né, das divindades dos ventos, como por exemplo a Yansan, né, dentro do Candomblé de Angola, pode ser um mensageiro do Iwambulu Semonvula, né, assim como outros Exus, é um Exu que responde tanto no cemitério quanto na encruzilhada.
Ele penetra as casas através do próprio vento e avisa sobre as suas ofertas através da ventania mesmo. Quando se oferta para essa divindade, ou melhor, para essa entidade, a ventania sempre se faz presente, que é uma forma dele se mostrar presente. Adelina Borelati. Bara Mendes. Eu não vou aceitar porque eu não conheço. Se não for incômodo, poderia falar sobre sete caveiras. É, a nomenclatura de sete caveiras vai nos remeter a uma fusão de um eixo muito pesado, que é o eixo caveira, com o sete encruzilhada. Então é uma fusão desses dois eixos num só. Apesar de sete caveiras ser um eixo exclusivo de cemitério, ele também pode responder na encruzilhada. Bruno de Souza, Mikael, sejam bem-vindos. Marília Moraes, seja bem-vinda. Laura Lustívia, intuitiva, seja bem-vindo. Cláudia dos Santos, seja bem-vindo. O que ocasiona essa fusão entre esses dois eixos? Aí depende do assentamento. Se o sacerdote for assentar da forma convencional, como ele já conhece, vai prevalecer somente a sua forma mais para o caveira, para o eixo caveira. Dependendo da forma como ele for cultuar, como for iniciar, assentar, aí ele tem a fusão. Boa noite, Marília Moraes. Davidson, Henrique, se puderem compartilhar, agradeço. Eu te perguntei sobre a chuventania porque não o conheço muito bem. Minha mãe de santo não fala mais. Pois é, são alguns dos vários Exus que não são cultuados. O senhor Albre sobre Exu do Cruzeiro, o que eu sei é uma face do Exu Sete Cruzilhada dentro de outra quimbanda, como por exemplo a quimbanda Nagô. Ele vai vir desta forma, como disse, conforme for assentado também. Muito sobre ele. Obrigado, mestre. Sou Renzo de Uruguai. Seja bem-vindo, Renzo. Renzo, o livro já foi até aí, né? Que bom. Seja bem-vindo. O Renzo é sacerdote do Uruguai e conheci ele pessoalmente na cidade de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Seja bem-vindo. E que seja próspero a sua caminhada. F. Júnior, seja bem-vindo. Antônio, Vale Lúcia, seja bem-vindo. Cirrado, Lauro, seja bem-vindo. Boa noite. Anderson Azevedo, seja bem-vindo, Anderson. Kitamba, feiticeiro Kitamba, seja bem-vindo. Feiticeiro Kitamba trabalha na Quimbanda Malhei, na cidade de Guarulhos. Boa noite, Elaine Valença, Vera Lúcia, entrou, Douglas, obrigado, tocou, obrigado, boa noite, velho Lulu, boa noite, Tadeu, Mônica Santos, Eusébio Ribeiro, tocou, Augusto, Dora Simara, Toco, Valdemir Silva, Toco, Desirê Ferreira. Quando enviarem alguma pergunta e eu não conseguir responder, é só repetir ela que aí eu vou conseguir ler tudo, que às vezes passa muito rápido. Bruno Silva. E sobre aquele vídeo que o senhor falou sobre os nove anjos. os nove anjos da solidão. É uma coisa muito, muito pessoal, né? Só quem conhece, está dentro do culto, pode chegar a mexer com esse tipo de espíritos. Exu Sete Facadas,
Fortíssimo, Exu. É muito bom, Exu, principalmente quando se trata de dinheiro. As pessoas confundem, achando que ele é um Exu muito violento. Mas ele tem algumas características que lembra, não estou dizendo que é, que lembra o Ogum. Entendeu? Mas ele é um Exu de encruzilhada. Silva Oliveira, Trato Velho, João Carlos Pereira, Mabelle, TikTok Junina, Emily Vitória. Vamos compartilhar. Evandro. Aqui eu não consegui ler. Tio Paulo, seja bem-vindo. Mensageiro da Encruza, seja bem-vindo. Gabi Samira, seja bem-vindo. Golder, seja bem-vindo. Boa noite, Bandageira, Bandageira. Exu Pinga Fogo. Bom, o Exu Pinga Fogo é um Exu que é um mensageiro de Xangô, dentro do Candomblé de Angola, seria como se fosse um mensageiro de Unzazi, né? É um Exu inflamável, provoca incêndios, mas não é apenas pela nomenclatura. Ele pode ser um Exu que traga bastante progresso, dinheiro e também muito justiceiro, até mesmo com quem é seu médium. A pessoa que trabalha com pinga-fogo, ela tem que andar na linha. Senão o próprio Exu cobra dela mesma. O senhor traz muita contribuição para a nossa quimbanda. Salve suas forças. Muito obrigado, mensageiro da Encruza. Espero colaborar enquanto vivo estiver. Porque todo mundo parte um dia. Romilton, Alberto, Dama 7, Regisca. Se puderem compartilhar, eu agradeço. Vamos bombar essa live aí. O Pinga Fogo, inclusive, muita gente tem. É difícil de encontrar eles nos terreiros. É bastante difícil. Às vezes você encontra num terreiro que pouco se fala. É muito difícil. É dificilmente você vai encontrar. CRK, Sérgio Pereira, seja todo mundo bem-vindo. Vamos compartilhar. É verdade que o Exu Marabô não aceita muitas oferendas? Não, como é que se diz? Eu vou explicar bem fácil e bem claro. O Exu Marabô é o fiscal de todas as oferendas. Então, naturalmente, quando uma oferenda não está de acordo com o Exu que a pessoa foi oferecer, ele não vai aceitar. Por isso que ele não aceita muitas oferendas, que na verdade não é que ele em si não aceite as oferendas. Ele fiscaliza a oferenda. Por exemplo, se a pessoa vai oferecer para a Dama da Noite a oferenda, quem vem fiscalizar primeiro é o Marabô. Sempre vai ser ele o Marabô. De corte, posso oferecer pavão para Exu? E por que não pode? Aonde está escrito que não se pode? Só que, obviamente, tem um ritualzinho para que se ofereça e saia tudo nos conformes. Sete menina, Marina, boa noite. Salve a sua força. Salve também. Sete Marina é a esposa do Phelps, né? Seja bem-vinda. Manda um abraço pro Phelps. Gente finíssima. Entendeu? Ruth, Jean Nascimento, Marina, User. Obrigado, obrigado. Vamos compartilhar. Vamos ver se essa. O senhor está no Rio de Janeiro? Sim, no Rio de Janeiro. Sempre indo e voltando a São Paulo e em breve Rio Grande do Sul, Espírito Santo, alguns outros lugares aí. Mas no momento, Rio de Janeiro. Ah, tá. Seja bem-vindo. Pensei que você está sempre fazendo propaganda do homem, né? Aí eu pensei até que fosse. Mais chegado, filha. Tudo bem. Lenir Colares. Seja bem-vinda, Giovana. Seja bem-vinda.
Rio Grande do Sul, quando vier por aqui, avisa. É, com certeza vou passar por Porto Alegre para visitar o Mestre Phelps antes de ir para Santa Maria. Vou fazer, ó, pelo menos um dia lá, ficar na casa dele. Entendeu? Seja bem-vindo. Ah, vai ser filha. Ah, então tá em boas mãos, gente fina. Pode ter certeza que vai ter muita prosperidade no seu caminho. E Márcio Malik, que é sacerdote de Quimbanda também, de São Paulo, seja bem-vindo. Muito gente fina. Obrigado, Márcio Malik, por compartilhar. O pessoal que puder compartilhar também, eu agradeço. Motumbá, Kelsi Moreira, a bruxa Kelsi Moreira, seja bem-vindo. Se eu não me engano, a Kelsi Moreira é esposa do Márcio Marques, até o bruxa. Muito obrigado pelo uísque. O Exu agradece. Com certeza, muito progresso e prosperidade. Santa Maria, vamos lá. É, Santa Maria é terra boa. Aliás, o Rio Grande do Sul realmente é uma terra muito boa. Não é porque eu sou carioca não que não vou falar. É muito bom a terra. Muita feitiçaria lá. Cerejinha, seja bem-vindo. Mar Andrade, seja bem-vindo. Vamos compartilhar. No princípio da live, São Paulo, acabei de sair de São Paulo. Eu acho que eu já fui 3 vezes em menos de 40 dias em São Paulo. E estou pretendendo voltar novamente. Se tudo correr bem. Mati Portilho, seja bem-vindo. Luiz Roque, seja bem-vindo. Mestre Ozzy, também gente finíssima. Obrigado, Marina, por ter compartilhado a live. E a Kelsi Moreira Bruxa, você. Mestre Ozzy, seja muito bem-vindo. Esse é dos bons. Esse conhece os Nove Anjos da Solidão também. Obrigado. Realmente obrigado, Mestre Ozzy. A Moni Feiticeira, da cidade de Pirituba. Seja bem-vinda, Moni Feiticeira. Quimbanda Malhei, de Pirituba, São Paulo. É lá que a gente está sempre passando. Religião de respeito, seja bem-vindo. Obrigado pelo café. Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Giovana, seja bem-vindo. Marina, novamente. Religião de respeito, seja bem-vindo. Marina, novamente, seja bem-vindo, seja bem-vindo. Matheus Escolhe, Carmen. Capa preta, ai, Carme do Capa Preta. Olha que eu tô passando perto, hein? Tô passando perto do Paraná. Quando for a Porto Alegre e de lá para Santa Maria. Minha casa é o mundo. Eu não tenho casa. Como a gente observa, né, desde criança, Exu é movimento. E a gente nunca fica parado, tá sempre por aí, andando pelo mundo. E como eu amo os Exus, tô sempre amando pelo mundo. Pedro Contreiras. Tá louco? Seja bem-vindo. Se for positivo, né? Claro. Sou candidato a deputado estadual para o povo do Axé. Então seja bem-vindo. Religião de respeito. Vamos apoiar sim. Seja de qual estado for, já divulga aí. Carmen Capa Preta, do Paraná. Seja bem-vinda, bruxa Carmen. Douglas da Arimologia, como funciona para uma pessoa se iniciar na Quimbanda? Assim, o que o senhor pode contar? Bom, acho que é a melhor forma. Salve a banda, filho de Sete Okiarô. Ô, Odé, esse é dos bons, hein? Odé é terrível. Ninguém segura. Olha, filho de Odé, são sinistros, hein? Voltando lá sobre iniciações, né?
O que seria mais conveniente é a pessoa conhecer em primeiro lugar. Existe um órgão do estado do Rio de Janeiro chamado NAVIR. Isso eu não conhecia. Depois, se puder passar o contato, é sempre bom. Manda um salve para minha irmã Ded Costas. Seja bem-vindo. Salve, Ded Costa. Samuel Barroso. Né? Ded Costa, seja bem-vinda. Núcleo de atendimento às vítimas de intolerância religiosa. Pô, legal. Precisaria disso. Mulogi fala sobre alguns exus de Ogum Edé. Pô. O meu. Vamos observar. Geralmente, quem é filho de Ogum Edé, as pessoas não creem que existem determinados exus que são ao mesmo tempo desse cemitério e ao mesmo tempo da floresta. E Exu Ganga é um desses. Ele, na verdade, é metade Omolu e metade Exu. Cristiane, seja bem-vinda. Obrigado, Anderson Azevedo, por ter compartilhado a live. O negócio está ficando bom. Toco também é de Logun Edé? Ih, olha, as pessoas de Logun Edé realmente são bastante brilhantes. Quando cai para estudar mesmo, é muito bom. Maradri. Maradri, boa noite, querido Mologia. Obrigado, Maradri. Ou Maradri. Né? Obrigado, Sete Marina. De novo por ter compartilhado. Anderson Azevedo, obrigado por ter compartilhado. Marina, obrigado. No início da live, alguns minutos antes, eu falei umas palavras. Então muita gente pode até não ter pego, né? Aquelas palavras são o que chamam de cumbelela. Entendeu? Aquelas palavras são de cumbelela. Eu imaginei que fosse Adriana mesmo. Maraadri. Então, a cumbelela é uma reza de invocação para o oráculo de Osso, em Quimbundo. Na verdade, eu estou um pouco preguiçoso. Eu fiquei um pouco decepcionado com tanta coisa que a gente vê na internet, então eu dei uma pausa. Charles Gusson, da Inglaterra, seja bem-vindo, chefia. Quimbanda Malay na Inglaterra, seja muito bem-vindo. Dos fiéis. Vamos compartilhar, gente. Vamos compartilhar. Obrigado, Carmen da Capa Preta, por ter compartilhado. A próxima edição dos livros, que serão para 400 páginas, vai ser a última. Depois que eu fizer as 400 páginas, não farei mais publicações. Maradri, obrigado por ter compartilhado. Azevedo, obrigado por ter compartilhado. Oianira, boa noite, Oianira. Seja bem-vinda. Olívia Valdeci Almeida, seja bem-vindo. Tá aumentando. Charles Golson, muito obrigado por ter compartilhado a live. Lê Dutra, seja bem-vindo. Márcio Malik, obrigado por ter compartilhado a live. Quem não conhece, Márcio Malik é quimbanda também, de São Paulo. O homem é bom nos vídeos. O Baba é do Rio de Janeiro? Não, não sou Baba, não. Sou só feiticeiro. Bem simples, um feiticeiro simples. Sim, nasci em Nova Iguaçu e moro no Recreio dos Bandeirantes. Azevedo seguiu entre o User entrou, Marina entrou. Seja bem-vindo todo mundo. Vamos compartilhar isso. Exu Movubá. Exu Kobakobá. Pena que eu não posso fumar um charuto. É a vontade é grande. Né? Pelo menos um vinho dá para beber. Que no Rio de Janeiro tá chovendo bastante. Trade Mercado, Raquel Rivotril, Marina. Sou de Nova Iguaçu. Eu nasci em Nova Iguaçu, chefia. Nasci em Vila de Cava, Nova Iguaçu, 1968.
Se você conhece, deve conhecer a Zilda, do bairro Xangri-Lá, em Belfor Roxo, onde eu passei parte da minha infância, né? Que era parente da minha mãe. Aqui no sul também tá chovendo. Aí no sul tá chovendo nada, até é frio demais, com certeza. Eu só piso o pé agora no sul quando fizer calor. Praia Grande, conheço só de nome, nunca fui. Tem bastante terreiro em Praia Grande. Praia Grande, se eu não me engano, é São Paulo, né? Isso. Rompe ferro, trabalhar na energia de qual orixá? Ogum, não tem nem dúvida. Inclusive, para um assentamento de um rompe-ferro, nunca pode faltar o imã, principalmente esmigalhado. Obrigado por ter compartilhado. Tem bastante terreiro aqui, eu imagino. Eu já dei uma observada pela internet, né? Bom, a Dani Quiteré eu conheço. É irmã do Marcos Malik. Seja bem-vinda. Hamilton Siqueira, seja bem-vindo. João Roberta Figueiredo, Toco. Aleli, isso. Seja bem-vindo todo mundo. Vamos compartilhar. Bom, como nessa live tem muita gente que já são de religião, né? São sacerdotes, né? E gostariam de abrir mais a sua clarividência, eu vou dar uma dica essencial que vão gostar muito. Geralmente a água que a gente toma, ela vem com fluoreto de sódio. Fluoreto de sódio é um tipo de pó que foi descarregado na água e ainda é descarregado para que a glândula pineal fique calcificada, ou seja, tendo dificuldade das pessoas terem criatividades. Então, se a pessoa quiser, acompanhe todos os seus vídeos, um bom conhecimento que é passado pelo senhor. Muito obrigado, John. Muito obrigado. Então, voltando à glândula pineal, você pode pegar a água da torneira normal, colocar num galão e colocar direto ao sol. O sol vai eliminar o fluoreto de sódio que está na água. No Brasil inteiro, todo mundo toma água com fluoreto de sódio. O fluoreto de sódio foi usado pelo Hitler na Segunda Guerra Mundial para poder neutralizar, dificultar as investidas dos judeus. Então, hoje no Brasil, é usado isso para todo brasileiro. Menina Padilhas, muito obrigado por ter compartilhado. Herbert Breno, seja muito bem-vindo. Né? Segunda parte, para uma boa clarividência, pior que tudo que nós consumimos tem fluoreto, infelizmente. Principalmente a pasta de dente e a água. Mas dá para eliminar bastante. Obrigado, Dani Quitereia, por ter compartilhado a live. Boa noite, menina Padilha. Salve. Seja bem-vinda. Sérgio Cardoso, seja bem-vindo. Seja bem-vindo todo mundo. A segunda procedimento para que você possa ter uma boa clarividência, seja no jogo de cartas, no búzio, é consumir um pouco do tamarindo, do fruto tamarindo. Existe o tamarindo brasileiro, que é o tamarindo azedinho, né? E tem o tamarindo... Ai, de onde é? Da Indonésia lá, que ele é meio docinho. O tamarindo, se você consumir em grande quantidade, ele vai acabar dando dor de cabeça. Mas se você abrir aquela casquinha e consumir somente aquele que envolve o tamarindo, pelo menos uns 5, antes de fazer um oráculo, de jogar uma carta para alguma pessoa, ou jogar um búzio, vai aumentar a sua clarividência. Entendeu? Muito obrigado, Marina.
Então, o tamarindo, ele é um fruto que ele tem uma película que envolve a semente. Você come dessa película até o fruto. Vai sobrar a semente. Aí, você não vai jogar fora a semente. Você vai botar essa semente ao sol. Quando você botar a semente ao sol, o sol vai secar e você vai pegar aquela quantidade de semente e vai colocar dentro da tua mesa de oracular para poder ainda vibrar mais ainda. Laroiê, salve a banda. Fabiana Mariotto, seja bem-vinda. Clara evidência é para todos ou não? Da realidade é para aqueles que desejam ir mais adiante. Algumas pessoas têm clarividência evoluída, ou seja, consegue ver os mortos, consegue conversar com os mortos e ouvem os mortos. Geralmente são pessoas que já têm uma divindade para isso. Se você puder falar ou tiver conhecimento, pode falar sobre masofia. Não conheço masofia, infelizmente, não conheço. Banho de manjericão é bom, ótimo. Com folhas de louro, ótimo. Do pescoço para baixo, melhor ainda. Entendeu? O banho de manjericão. Manjericão é da divindade do amor, então vai sempre ter prosperidade. E o louro, da divindade da caça. Que inclusive dá no livro Luvendo. Jefferson entrou, seja bem-vindo. Salve a banda Rafael de Chu Caveira. Seja bem-vindo todos. Bom, eu falei da água, falei do tamarindo, né? E óbvio, né? Exu Ferrabrás é semelhante a um Exu de mensageiro de Ogum, entendeu? Não é muito cultuado no Rio Grande do Sul, é mais cultuado em São Paulo. Tem outros estados que também cultua, é muito conhecido. Não tenho muito conhecimento sobre Exu Ferrabrás, somente realmente o básico. Tenho que ter humildade para reconhecer que eu não tenho. Não é questão de afinidade, tenho afinidade com todos. Mas no caso, alguns Exus eu não tenho tanta prática. Depois de aberta a clarividência, não vem. Não tem como fechar mais, né? Nunca mais. Isso aí não tem nem saída. A pessoa abriu, dificilmente ela pode no máximo perder um pouco, entendeu? Tipo adormecer, mas não fechar. Nunca mais fecha. Cumbelela Cufumala, em Uruguai. Lá aplicamos em nosso templo de Renzo enquanto que ustedes le enseñó. Isso. Cumbelela Cufumala é uma reza, entendeu? Que o sacerdote Renzo aplicou no Uruguai dentro do templo, que está escrito no livro Luvengo. Obrigado, muito obrigado. Espero que tenha dado bastante progresso. Caboclos Quimbandeiros, já conheceu algum? É bem difícil de ver. Na realidade, John, né? John, o que mais tem é Caboclo Quimbandeiro. E tem uma tese bastante interessante que possivelmente foram os Caboclos Quimbandeiros que deram origem a todos os Exus dentro da Quimbanda. Porque muitos termos, como por exemplo, Exu Ranca-Toco, veio do caboclo Ranca-Toco. E por aí vai, entendeu? Só que os caboclos que são cultuados hoje, muitos, muito fortes, não têm uma nomenclatura dizendo, entendeu? O que que é o culto aos caboclos. Por exemplo, os caboclos da Umbanda, os caboclos do Candomblé de Angola e os caboclos dentro da Quimbanda, na verdade, são os mesmos. Só estão em energias diferentes. Dependendo da forma como a pessoa cultua dentro da Umbanda, é aquele tipo de caboclo. Dependendo de como foi assentado dentro da Candomblé de Angola, é aquele tipo de caboclo. Mas na verdade, todos esses caboclos são quibandeiros. Porque antes de existir a nomenclatura, depois quando começou a nomenclatura ser dada aos cultos, aí muito se perdeu relacionado a isso. Mas todos os caboclos, todos são quibandeiros, porque todos eles são feiticeiros. Já fiz uso do tamarindo, realmente é muito bom. Sacerdote Márcio Malik, isso aí, chefia. É bom mesmo. Dá uma boa clarividência. Seis nova mensagem. A pessoa que não tem clarividência, ela consegue de alguma forma abri-la? Claro, basta começar. Entendeu? Às vezes a coisa pode durar um pouquinho mais, mas não deixa de abrir. Como aprimorar a clarividência? Já dei dois pontos.
que aprimora a clarividência. Um é a água, entendeu? Colocada ao sol, que vai tirar o fluoreto de sódio, entendeu? E o tamarindo, que é um fruto. Um Exu pode, na hora da raiva, agredir uma pessoa? Essa é uma dúvida minha. Não. É a realidade que um Exu jamais tem esse tipo de comportamento. Ele pode ser raivoso, mas ele não tem o direito de agredir uma outra pessoa. E isso, na verdade, é uma autossugestão daquele médium que quer forçar aquela pessoa a seguir o que ela tenha como uma verdade. E aí ela usa de subterfúgio para o Exu, entendeu? Deixa eu ver aqui. Existe algum Exu, algum tem permissão de pôr a mão em uma pessoa para agredir? Não, nunca teve e nunca vai ter. Isso daí não tem nem como questionar. Isso aí é a pessoa fazendo uma autossugestão. Que quando você coloca a pessoa à prova, coloca uma pessoa atrás de uma porta com uma camisa, por exemplo, amarela, e fala pro Exu adivinhar qual é a cor da camisa que tá ali. Ele não vai adivinhar. Deixa eu ver aqui. Bom comentário, obrigado. Eu também quero conhecer Quimbanda dos Caboclos na região de BH ou próximo. Para você conhecer, na verdade você não vai conhecer a Quimbanda dos Caboclos Quimbandeiro. O que você vai conhecer em Minas Gerais vai ser terreiros que tem a Candomblé de Angola e que cultua geralmente um caboclo à parte. Ele é quimbandeiro, esse caboclo. Salve a banda, Mestre Phelps. Sempre gente fina, Porto Alegre, vou chegar aí. Esse é gente fina. Quanto tempo a água tem que ficar ao sol? Ah, mas é só umas horas só. Gostou do brinco? Tem no centro do Rio de Janeiro. É até barato, não é caro não. Andréa Filife, seja bem-vinda. Obrigado pelo chocolate. Chocolate sempre bom. Mas esse ponto de aprimorar a clarividência não pode despertar o terceiro olho? Mas a clarividência é um terceiro olho. A sua alma está no terceiro olho. Você pratica magia de fogo ou salamandras? Pode falar um pouco também? Na realidade eu não pratico, mas ela é existente sim. Só que cabe muito a uma pessoa ou outra ter a crença para poder praticar. Porque tem uma grande diferença de clarividência e o terceiro olho ou não. Na verdade, quando você abre o terceiro olho, você já tem a clarividência. Você acaba adivinhando o que a pessoa vai perguntar antes dela mesma dela responder ou perguntar. Fora essas duas questões de água e tamarindo, teria outra forma de desenvolver mais? Tem, sim. Aí é um chá da erva sálvia. Tomar um pouco do chá da erva sálvia. Não, tudo que é dito não é feito em, como é que se diz o nome? Demasiado, para que não faça mal. O chá da erva sálvia e um banho na cabeça de melissa também vai proporcionar bastante clarividência e equilíbrio na hora de se expressar. Flávio Tavares, seja bem-vindo. Espero que a live tenha sido frutífera para todo mundo. Vamos compartilhar, muito obrigado. Priscila Santos, muito obrigado, seja bem-vinda. Vamos compartilhar, obrigado, Márcio Malik. Vou repetir de novo. A sálvia, um chá da sálvia, a pessoa pode tomar também antes de começar a jogar as cartas, ou búzios, ou até mesmo numa manifestação física. Por que a maioria dos canais de caçador de fantasma faz Spirit Box e os fantasmas respondem antes da... E realmente eu não conheço. Como não é muito minha área, então eu não tenho como falar muito antes da pessoa falar. Realmente não tenho como
falar algo que eu não tenho conhecimento. Coutinho deve, seja bem-vindo. Luciano Campos, seja bem-vindo. Acho que esse Spirit Box é uma montagem. É, não tem como eu falar porque eu não conheço, né? Então, tem que ser sincero, né? A gente não pode falar aquilo que desconhece, né? Só para poder, sei lá, ganhar seguidor, mostrar. Não, tem que falar o que realmente conhece. Eles têm uma linha de tempo diferente da nossa e os espíritos. Não sei, nem imagino. Obrigado pelo chocolate. Roberto Parreira, seja bem-vindo. Obrigado, vamos compartilhar, que isso aí é bastante importante. Entendeu? Exus podem dar um conhecimento tão amplo para fundamentar uma nova prática? Olha, se eu citar que o Exu é a base do conhecimento, muitas pessoas não acreditam. As pessoas, na verdade, não acreditam muitas vezes no seu próprio Exu, a qual são médiuns. Mas ele pode sim aumentar e muito. Só que a pessoa tem que ser sincera o suficiente para saber que ela está recebendo. No máximo, ela pode ter alguns vislumbres do que se passa, mas não tanto. Quanto mais ela tiver incorporada, melhor. E o espírito também tem que ter uma evolução. E no caso da evolução, cabe muito a cada um aquilo que vai herdar. Seja bem-vindo, Jairo. Vamos compartilhar. Obrigado, Roberto Barreiras, Márcio Malik. Com um PDF desse, 23 pessoas na live e poucas curtidas. Cadê as curtidas, pessoal? Dedo na telinha. É isso aí. Vamos compartilhar aí. Vamos colaborar aí também. Sou humilde para pedir. Agô, Valdir Silva, seja bem-vindo. Quem puder compartilhar, fico muito agradecido. Entendeu? Que espero que essa live consiga atingir muito mais do que a segunda, que é essa terceira live só. Exu é muito profundo, sim, é muito profundo. Quanto mais a gente tenta descobrir sobre Exu, menos a gente sabe. Isso é certo. Isso é certo, a gente passa a vida toda e não conhece o nosso próprio Exu, a qual somos médium. Quem realmente esteja indo seriamente para o culto ao Exu. Porque tem pessoas que não acham que o Exu é apenas um escravo, entendeu? Mas o Exu é muito profundo e pode trazer muitas boas revelações, entendeu? O Exu ele não serve apenas para prosperidade, para as coisas boas que a gente gosta da vida. Ele pode fazer com que você evolua muito. Depende muito da pessoa. Obrigado. Obrigado, Reinaldo. A realidade que a incorporação 100% inconsciente, eu até acredito que não exista. Porque alguma parte do corpo você tem que estar totalmente ali. Por exemplo, os olhos, a boca, ou alguma parte você. O espírito deixa que você manifeste. Ou você pode olhar, ou você pode ouvir, ou você pode só ver. Pode falar da questão de incorporação consciente e inconsciente na Malei? É a mesma de todas as quimbandas, né? Tem a incorporação semi-inconsciente, a inconsciente e aquela que a pessoa ainda está desenvolvendo, né? E isso depende muito do Exu, porque eles são muito brutos, dependendo de qual das linhas a pessoa está seguindo, entendeu? Kelsey Moreira, bruxa, seja bem-vindo de novo, obrigado pela divulgação. Carmen da Capa Preta, legal, obrigado, né? Então, a incorporação da Malei dentro da Quimbanda Malei, dentro da forma como eu assento, a pessoa sente muito bruto mesmo. O que que eu quero dizer com bruto?
Quando você encosta a mão no assentamento, você já sente a vibração do espírito. Só em encostar a mão. Inclusive, alguns que estão aí, que são iniciados por mim, já sabem disso. Porque quando elas vão conversar com o espírito e coloca apenas a mão, ela já sente a vibração do espírito. Realmente, a gente nunca fica inconsciente totalmente. E tem pegadinhas que os Exus fazem também, né? Eles brincam com a gente em algumas situações. E já aconteceu comigo de eu ficar prestando atenção, né? Que é raro eu incorporar. Mas dele entrar no corpo, eu não perceber e só perceber quando ele tinha saído. Aí eu ficar assim perdido, sem saber como agir. Poxa vida, não percebi que entrou, só percebi quando saiu. E isso é verdade. É porque, veja bem, se você fica totalmente inconsciente, você perde o domínio do seu corpo. O corpo foi dado a você quando nasceu. Então, o espírito ele tem autoridade para se apossar de determinadas partes, principalmente da fala, para onde vai passar as informações. Entendeu? Tanto que algumas pessoas ainda conseguem ter vislumbre de algumas coisas que o Exu falou. Vamos lá compartilhar, vamos lá compartilhar. Sérgio Fernandes, seja bem-vindo. Desculpa a pergunta, mas essa energia é de qual Daimon? Tá muito forte. Depende de qual energia você tá falando. Desculpa a pergunta, mas essa energia é de qual Daimon? Tá muito forte. É que eu não entendi. É que você tá sentindo nesse exato momento? Porque também existe isso, né? As pessoas às vezes não acreditam que através de uma tela de internet, de computador, a outra pessoa do outro lado não sinta a vibração do espírito, mas sente. E no fato do Daimon, nessa fusão de Exu com Daimon, né, que é uma cultura europeia, na África não tem nem esses Exus que a gente cultua no Brasil, né? Todos eles são provenientes de uma fusão dentro do Brasil. Sim, existe também quem incorpora ou incorpora raramente. No seu caso em específico, demora um pouco ao espírito ele se apresentar, que geralmente ele se apresenta quando ele deseja, né? Principalmente nos momentos dos rituais. Mas geralmente, que é uma coisa que muitas pessoas às vezes não aceitam, né? Mas uma pessoa que não incorpora ou quase não incorpora, ela já tem um cargo dentro da Quimbanda. Porque quando você é um chefe de um terreiro, em determinadas situações, você nem pode incorporar, né? Como é que você vai ver todo o salão? Deixar tudo na mão de quem? Né? Então tem que ter um momento em que o sacerdote não possa incorporar. E geralmente são aqueles que já têm um cargo. Então aí o espírito ele vem de vez em quando em situações que realmente seriam necessárias. Kleber, seja bem-vindo. Andréia, obrigado. Valeu, obrigado. Obrigado. Seja bem-vindo todo mundo. Vamos compartilhar. As energias de Exu são inconfundíveis, fáceis de ser percebidas. Exatamente. Isso não tenha dúvida. Cada um tem uma experiência muito pessoal. Às vezes, a gente não pode comentar para as pessoas comuns, porque elas não vão acreditar, vão pensar que a gente está maluco. Mas cada pessoa que está dentro dessa live, com certeza teve uma experiência muito pessoal com o Exu, para a partir desse momento passar a acreditar na existência dele. Já fui criticada por não incorporar em todas as linhas na gira. Ele só vem quando o bicho está pegando. Com certeza, Capa Preta é um Exu justiceiro. Então, e pesado.
Engoli saliva agora. A Eshmadeva é uma divindade persa. Ela é tanto masculino quanto feminino. No livro... Deixa eu ver o livro aqui. No livro Culto Malay, né, que é muito antigo, Culto Malay, cita ela como um espírito feminino. E é a base dentro da Kimbanda Malay. Exu Kobakobá. Exu Mumuseba. Exu Xetipó Luvaya. Exu amigo fiel e companheiro, que está aqui, está lá, está em todo lugar. Peço que Exu caminhe em nossa frente, trazendo força e prosperidade. Estamos dando o que comer para que nunca nos falte comida. Estamos dando o que beber para que nunca nos falte progresso. Seja bem-vindo, todo mundo. Trade, mercado, Jô. Alce. Não sei o que quer dizer Alce. André Free Life. Eu, de alguma forma, estou ligado a uma energia junto ao Senhor. Por isso, perguntei sobre o Daimon. Porque o seu Exu, veja bem, há muitos anos atrás, né? Eu tô há 21 anos dentro da Kimbanda. Mas há muitos anos atrás, eu vi um site do Exu Caveira, que tinha um ancestral, aquele cara que era dono do site, ele tinha Exu Caveira. E esse ancestral era egípcio. E eu, como não tinha conhecimento na época, né, recém estava iniciando, eu achava que era meio impossível. Mas existe grande possibilidade, dependendo do ancestral, de vir de uma terra muito distante. E, na verdade, a palavra Daimon, etimologicamente, quer dizer ancestral. Então, não deixa de ser um ancestral familiar. Ao cultuar Exu Belzebub por duas noites, ele tomou minha cabeça e mostrou um local estranho. Eu tenho, né, que é uma ressalva. É um cuidado muito carinhoso para cultuar Exu Mor. Exu Mor, que é o Exu que ele sincreticamente é com Baal Zevu. Então muita gente, para ficar mais fácil de associar, cita o nome de Exu Belzebu, mas na verdade é o Exu Mor, entendeu? Agora ele, quando toma a cabeça, ele não tem freio, tem que tomar cuidado, porque ele pode enlouquecer a pessoa se ela não souber cultuá-lo. Vamos compartilhar. Outra coisa interessante, né, que o pessoal não falou, mas eu vou comentar. Geralmente, quando você está mexendo com o Exu, é muito natural que você arrote. Mas não é por causa de algum alimento. É a vibração do Exu também está ali na boca do estômago, que é um dos chakras. Obrigado, Malik. Vamos compartilhar, gente. Angelina Jorge Alves, sejam bem-vindos. Trade Mercado, legal, muito legal. Obrigado. Josi Vial, seja bem-vindo. Tipo arrotar bebida? Pode ser arrotando bebida, mas antes da incorporação, né, ou da vibração, o Exu ele já começa a fazer esse tipo de manifestação. Entendeu? Claro, nem todas as pessoas são desta maneira, mas alguns eles pegam pelo estômago, outros eles pegam pelas pernas, entendeu? Daí depende da posição. Isso, dor, vômito, enjoo, quem realmente incorpora determinados Exus tem pavor desse tipo de incorporação, porque é uma incorporação muito pesada. E a pessoa não gosta. Aí ela já quer incorporar poucas vezes. Já não tem tanto aquele glamour de querer incorporar. Porque sabe desses tipos de experiências que ela acaba tendo. Exatamente. Isso. Porque tem alguns Exus, né? Ou seja, esses ancestrais, que às vezes vem de uma forma tão forte que o corpo, né, não é que não suporte, mas é que fica
não é indelicado, como é que é a palavra melhor para se expressar isso? É indiferente, entendeu? Incômodo. Deixa eu ver aqui. Principalmente as de caveira, são as mais pesadas. Exatamente. Toda a corporação do caveira ou de Exus de cemitério são muito pesadas. Por conta do local de trabalho que eles exercem. Exatamente isso, tem toda a razão. É, mas aí aquele detalhe, né? Eu vou contar uma pequena história bastante interessante sobre o incorporar o dia todo. Um pastor de igreja teve uma decepção com a mulher e se revoltou contra o Deus dele dentro da igreja e resolveu me procurar para fazer um pacto com Beelzebub. A partir do momento que ele começou, né? E ele tinha realmente, o pastor, ele tinha sim uma vibração muito forte do Exu Mor. O cara realmente tinha vidência e previa as coisas do futuro. Eu até me impressionei por ser um pastor. Mas enfim, ele entrou e a partir daquele momento ele começou a querer incorporar durante todo o dia. Eu chegava na casa do homem, o homem já estava incorporado. Era de manhã, era de tarde, era de noite. Até que eu cheguei pro Exu, né, o ancestral, e falei assim: ué, se você quiser sangue, venha na hora que tem que vir. Não fica o dia inteiro, senão esse cara não vai ter vida própria. Ele só vai ficar incorporando o Exu. Aí a partir daí o espírito só passou a vir em momentos que realmente estava na hora do sangue. É, hoje em dia a incorporação já não é muito agradável. Depende da situação, né? Porque às vezes não vale a pena quem incorpora de verdade, para quem vai incorporar, né? E o incômodo de determinadas incorporações já sempre veio de tempos em tempos. Sempre veio desde lá atrás. Muita gente que tem incorporações pesadas nem gostam muito de incorporar. Ou pelo menos evitam. Aí às vezes a gente vê numa sessão a pessoa segurando, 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 até a hora que o Exu pega de uma vez. Também senti esses sintomas, mas foi com o orixá. O orixá também tem, dependendo do orixá, uma vibração muito forte. Aí vale o assentamento que o sacerdote fez. Um bom orixá, ele tem uma pegada pesada. E dor na lombar tem a ver? Tem a ver. Por que tem a ver? Porque determinado ancestral pode ter tido esse problema quando tinha em vida. Então, por exemplo, isso é um deles. E incorporação com Exu Kalunga, mesmo sistema do Exu Caveira. Pesado. É pesado. Isso, cada médium tem um sentido diferente. Exato, principalmente quando está sendo limpante da incorporação. Perfeito. Vladimir, seja bem-vindo. Vamos compartilhar. Dedo na tela, galera. Valeu, menina Padilha. Todo Exu ligado a Kalunga, cemitério, é pesada a chegada quanto a partida. E isso você tem toda a razão. Exu de cemitério é pesadíssimo, tanto a chegada quanto a ida. Tem uns que, inclusive, eu não tenho mais visto, mas um veludo, por exemplo, chega a se arrastar no chão. Salve, mestre Mologia, salve Marcolino Alexandre, seja bem-vindo. Obrigado, espectadora menina. Exu Marabô também é uma incorporação muito densa. Nossa, Marabô é fantástico. Entendeu? Quem conheceu um verdadeiro marabô, tá de parabéns. Porque é difícil de ver. Minha mãe de santo tem um tranca-ruas, dificilmente ele incorpora, mas quando vem é muito pesado. Exatamente. Eu não digo que seria diferente, principalmente quando é tranca-rua das almas. Sejam bem-vindo. Sarrimon, seja bem-vindo. Menina Padilha, obrigado. Reino do Guardiões, seja bem-vindo. Menina Padilha, seja bem-vindo. Vamos compartilhar. Obrigado, obrigado.
Obrigado. Obrigado. Obrigado, obrigado, valeu. Muito obrigado. Vamos compartilhar, pessoal. Vamos compartilhar. Obrigado de novo, novamente, quem está compartilhando. Obrigado, Marina. Obrigado, Malik, Andréia, Rene de Ogum. É isso. Agora uma coisa que eu vou te dizer, que as pessoas desconhecem. O Exu Ganga é aquele que penetra na mente. Ele fica presente, sim. Ele vai nos lugares e vai na mente da pessoa. Outra coisa, e quando a gente tem um Exu de vibração forte, a gente sente essa energia do outro lado, sim. Jair Delfino, boa noite a todos. Elvis Deixo Lúcifer, seja bem-vindo. Obrigado por ter compartilhado a live. O nome Mulogi Lovembo seria uma digina? Mulogi, sim, uma digina significa em quimbundo feiticeiro. A palavra Lovembo, ela quer dizer como se fosse cristianismo, entendeu? Como se fosse um nome de um culto, que seria culto ao Enkise. Não é uma palavra de propriedade minha. Lovembo, qualquer pessoa pode usar desde o momento que ela cultue Enkise. Porque quem cultua Enkise pode ser o Candomblé de Angola, o Lovembo, ou o que ela denominar como cultura Banto. Reino dos Guardiões, salve a bênção, bênção também. Exu Arranca Toco, como é? Paola Lopes. Bom, Exu Arranca Toco é um fortíssimo Exu. O assentamento dele é muito diferente dos demais. Sendo que dentro da Quimbanda Nagô é de um jeito, dentro da Quimbanda Malê já é de outro. E dentro dos caboclos quimbandeiros é outra totalmente diferente. E em cada energia ele vai se portar de uma forma diferente. Inclusive também dentro da Umbanda ele se porta diferente. Em sua maioria das vezes pode ser um Exu de cura, dependendo de como a pessoa fazer ele nascer, da forma como ele nascer. Exu Sete Catacumba, fortíssimo. É um Exu que você pode curar muitas pessoas de doenças que não são diagnosticadas pelos médicos através do Exu Sete Catacumba. Entendeu? Aí quando você quer fazer com que esse espírito lhe traga dinheiro, você leva para a encruzilhada a oferenda dele e oferece para Sete Catacumba das encruzilhadas. Aí ali ele tem uma outra face. Então, Asmodai é a palavra em hebraico que quer dizer Asmodeus. Que na verdade os judeus demonificaram essa divindade persa. Que é tanto da luxúria quanto da destruição. Ela destrói para poder construir. Ela destrói para aquilo renascer. É aquela divindade semelhante à Hidra que está escrito lá no princípio do mundo. Quando Adão e Eva é falado pela cobra, aquela cobra é a cobra de sete cabeças. Aí quando ela se manifesta em todas as pombagiras, porque Asmodeus dentro da Quimbanda Malê é como se fosse a pombagira primordial. E ela se subdivide, seja na Dona Sete, seja nas outras pombagiras. Exu Sete Caveira, eu falei agora há pouco sobre ele. Você cultua Exu, chama dinheiro, o Exu do ouro existe? Todos os dois existem, só que são uma forma do Exu Rei das Sete Encruzilhadas se manifestar sem que a pessoa perceba. Muito obrigado, pai. Paola Lopes, seja bem-vindo. Mi, boa noite, Mulogi, boa noite, Mi. Obrigado, Reino do Ogum, por compartilhar. Tem como jogar o Oráculo de Ossos online? Bom, aí nesse caso, o que eu me proponho aqui é jogar, mas em off. Por exemplo, a pessoa faz o PX e aí eu vou para aquela parte ali onde está o oráculo de osso.
Aí o caso do oráculo de osso é somente o nome completo e mais nada. O espírito é obrigado a dizer tudo sobre a pessoa. Sim, aí você tem que me chamar lá no número lá. Eu não tenho como falar aqui, que senão cai a live. A vertente do senhor é muito parecida com a minha, difícil de ver, principalmente por aqui. Qual é a sua vertente, que eu não conheço? Você não falou ainda. É a Sami. Seja bem-vinda, Sami. Rodrigo Garcia, são dois seus diferentes. Diferentes, sim. Casco de tartaruga é, sim, do Inquice. A tartaruga é o símbolo do conhecimento. Fala do 6E. Não entendi. Fala do 6E. Obrigado. Deixa eu ver aqui as perguntas. Peraí, tem que voltar aqui para me poder ler. Vamos ver aqui onde eu parei. Fala do Exu Sete Encruzilhadas da Calunga. Mas o Sete Encruzilhadas já é um Exu de dinheiro. Quando entra Calunga, é porque alguém, quando vai iniciar a pessoa, deve ter feito uma fusão com o Exu de cemitério. Entendeu? Eu fui iniciado na Quimbanda da Angola. Sou do Rio Grande do Sul. Legal. A Quimbanda da Angola é. Ai, agora sempre me pegou. Ela é uma outra denominação para uma das sete linhas da Quimbanda. Mas é muito bom. O Rio Grande do Sul é muito bom na Quimbanda. Parabéns. Cultuo Quimbanda Bantu, uma Quimbanda próxima à Malê, mais diferente da que vejo dizer por aí. É, aí depende de como é, né, a concepção. Aí eu tenho que conhecer mesmo. Eu não posso falar daquilo que eu não conheço. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Como é a iniciação em Kiss? Bom, a iniciação em Kiss, ela é um pouco mais demorada que dentro da Quimbanda Malê, que é mais rápido. Durante um período, a gente vai conseguindo os elementos africanos e nacionais para acoplar ao recipiente onde vai ser a morada desse Enkis. Então ele pode levar até 6 meses sendo montado. A partir do momento que ele é montado, aí fizemos os rituais naturalmente para aquele Enkis, que é regente da cabeça da pessoa, tanto masculino quanto feminino. Através desse Enkis, a gente já pode observar quais são as formas de adivinhação, porque não adianta você ter um Enkis que você não faça com que ele faça adivinhações oraculares para você. Então vou dar um exemplo. Se a pessoa é da divindade do mar, né? Então eu vou falar uma coisa fácil. Ela é da Iemanjá. E dentro do cultura Bantu, que é no caso o Luvembo, que a gente faz? A gente cultua Umbu Kayala. Umbu, que quer dizer mar em Quimbundo, e Kayala é a divindade marítima. Essa divindade marítima, ela ser pode ter uma forma oracular também com casco de tartaruga, porém com ossos de determinados animais pertinentes àquela cultura. Cruzada com a de Exu Caveira e seu Exu Sete Caveiras. É praticamente a mesma pergunta que você fez. Errei, era para dizer, falo do Sete Encruzilhada da Calunga. Então, falei agora. Até hoje nunca vi alguém com tanta sabedoria quanto o Moji. Poxa, obrigado. Na verdade, a gente está sempre aprendendo todo dia. Todo dia. Obrigado, Anderson Azevedo, por compartilhar a live. Não raspo como orixá. O que acontece na cultura que, no caso, eu pratico
É naquela parte da cabeça onde, quando o nenê nasce, ele não tem uma moleira na cabeça, aquela parte que é molezinha do crânio. Ali é o único momento que se faz um ritual para que a divindade possa abrir todos os campos de visualização e clarividência da pessoa. Isso, Kimbanda Bambu. O que o Exu Morcego representa? Representa tudo, né? Gulam, né? O nome cabalístico dele, né? Eu não posso falar muito porque eu cultuo pouco. Na realidade, raramente eu tenho feito alguma coisa para ele, mas é um Exu muito bom e também pode trazer a cura. E também pode trazer o aviso da morte. Dedo na tela, galera. Obrigado, menina Padilha. Obrigado, Reino do Gum. Obrigado. Obrigado, top, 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 top. Obrigado, obrigado. Raíssa Evelyn. O que o Exu Morcego representa? Poxa, o Exu Morcego representa tanta coisa. Olha que interessante que você pode pesquisar sobre as manifestações do Exu Morcego em outras culturas ocultamente. Olha bem, alguém, né, lá atrás cultuou o Exu Morcego com um outro nome, com uma outra cultura, e eu não tenho certeza se é na Maia ou se é na Inca. Mas acredito que seja na Maia. Lá tem uma divindade morcego. Entendeu? É muito interessante pesquisar sobre isso, né? E o famoso Batman, né? Aquilo ali com certeza foi orientado por um espírito desta natureza. Kaya Mikaya. É, o termo Mikaya, que é o mais conhecido no Brasil, né? Na verdade, é uma corruptela da palavra Incaiá, que é o Nkya. Incaiá. Como o pessoal não sabia ler Incaiá, que tem um i antes mudo, ela passava a ler Micaiá, que foi um jeito mais fácil. Mas na verdade é Incaiá. Pantera Negra é. Nossa, esse Exu é muito bom, cara. O Exu bom é isso aí. É um Exu assim de muita evolução. Entendeu? Um Exu que a pessoa tem que seguir a linha mesmo, porque é um Exu que cobra muito, não só daqueles, até de todos que estão dentro da casa. Entendeu? Tem a tendência muito perfeccionista. Entendeu? E um Exu praticamente metade caboclo, metade Exu. Obrigado, Flávio Medeiros. Caramba, que bom ele aqui no TikTok. Vai ser de vez em quando, é raridade. Mas a gente tem que ter humildade, menina Padilha, porque o que mais tem na internet é arrogância e falta de respeito ao conhecimento alheio. Tem muita gente que acha que sabe muito e na verdade não sabe. É tão grande, é tanta coisa que existe sobre esses espíritos que quanto mais a gente pesquisa, mais a gente vê que não sabe nada. Por isso que a gente tem que ser humilde. E a humildade não quer dizer que seja pobre. Humildade quer dizer uma palavra que quer dizer é ter a sensibilidade de reconhecer que lá no fundo nós não sabemos tudo. Não conheço Exu Escorpião. É, realmente esse não conheço. É possível um homem carregar matéria padilha? Claro que é possível. Totalmente possível. É possível confirmação do Exu e da Pombagira através dos búzios? É possível. Entendeu? Com certeza é possível sim. Mas aí você tem que observar se a pessoa está com uma clarividência boa para isso. Entendeu? Mas é possível sim confirmar sim. Não é porque é Búzios e representa os orixás que o Exu não pode vir ali e responder. Difícil tanto conhecimento com tanta humildade aqui na plataforma. Muito obrigado. Mas eu observei uma coisa que é bastante interessante. A humildade faz a gente conquistar as pessoas. Entendeu? Muita arrogância, muito estrelismo. Faz com que até a pessoa que não conheça a gente passe a ter aversão. Ah, qualquer forma da pessoa se expressar pode dar um atrito. E a pessoa, ah, não, esse cara é muito arrogante, entendeu? Não vou dizer que nunca tenha sido grosso,
que eu tenho um pouco de grossura também, mas eu procuro me policiar e pelo menos ser suscetível e acessível às pessoas. Só não gosto de falar, obviamente, de fundamento profundo, entendeu? Verdade, verdade. Exu Sapo, nunca ouvi falar. Quem que falou isso, Exu Sapo? Cara, isso eu nunca ouvi falar, Exu Sapo. Conta aí pra gente que essa é nova. Algum irmão da Malê na live? Tem aí. Ih, tem vários da Malê na live. Antônio Oliveira, cara. O Anderson é da Malê. O Harmonia é da Malê. Tem vários aí. Antônio Silveira, seja bem-vindo. Obrigado por ter compartilhado a live. Vamos compartilhar, gente. Exatamente, verdade, verdade. Mas existe Exu Sapo? Eu não conheço. Ó, Harmonia Feiticeira. Malê. Nota 10. Essa aí é uma feiticeira dedicada. Se verem como ela faz os feitiços com capricho, nossa, não é bom nem mostrar, porque senão vão copiar. Ela faz caprichado. Caprichado. Entendeu? Dá gosto de ver. É aquele negócio, né? A mulher, toda mulher tem uma sensibilidade muito grande com a mão. O homem, ele tem um comportamento, mas a mulher, quando bota a mão, faz aquela coisa bonita, ficar bonita. E isso tem que dar a mão, a palmatória às mulheres. É, eu já ouvi dizer, mas eu não conheço, nunca fiz nada, né? Eu já fiz feitiços com sapo, aquele famoso que a gente costura a boca da pessoa, sapo vivinho e eu costurando. Mas eu nunca fiz nada com. Nunca cultuei. É, pode ser muito antigo. É, muita gente até poderia ficar com vergonha de dizer que tem um Exu dessa natureza. Axé para todos nós. Isso mesmo. Exu Sapo vendo isso. Você poderia falar sobre a Pombagira Cacurucaia? Falo. É, na realidade, é um espírito. Veja bem, vou explicar primeiro etimologicamente. Ínculo, ou unculu, né? Que da onde vem essa palavra cacu, é de unculu. Unculu, uncaia. Então, é uma pombagira anciã. É uma pombagira. É, de tenra idade e uma feiticeira antiga. Então, por ser muito antiga e séria, tem já aquilo que a pessoa de já madura já tem. Então, essa pombagira, ela já é proveniente de uma cultura banto, de Umbambo Umjila. Bom, realmente deve ser engraçado, né? Exu Sapo e a pessoa se comportar como um sapo pulando um barracão. Não acredito que isso é possível. E tem pessoas que fazem isso. Fala, bruxa Carmen da capa preta. Tô aprendendo pro cara ser bruxa. Tu já é bruxa de natureza. Chorei, mano. É a mais antiga de todas também. Já não trabalha mais. É muito difícil para sentar uma cacurucaia, tem que ser pau-ferro. Exu tranca tudo. Pô, esse Exu é da putaria, né? Tranca tudo é só. Olha, esse Exu é só pra putaria, só pra orgia, só no, tudo relacionado a sexo. É o Exu tranca tudo. Entendeu? Inclusive, existe um ponto que é assim: oi, bacanal, não vivo sem você. É o Exu tranca tudo que vai me favorecer. Oi, bacanal, não vivo sem você. É o Exu tranca tudo que vai me favorecer. Esse Exu é só quem quer libertinagem mesmo. Gratidão pela explicação, Jair Delfino. Boa noite, Rita Maria da Silva Santos. Seja bem-vindo. Oráculo do Osso é difícil de aprender? Na realidade, o oráculo do osso não é difícil de aprender, não.
Ele tem muita facilidade. Mas a primeira vez que eu rezei, eu fiquei muito tonto e enjoado. E eu não conseguia jogar. Tava, na verdade, sozinho, tendo a experiência. E vou ser muito sincero, né? Eu não jogava só o Oráculo de Osso, eu jogava um complemento, porque eu não tinha segurança ainda. Eu não tinha certeza se aquela mediunidade estava boa. Então eu jogava com outro sistema oracular. Ao longo do tempo, o Oráculo do Osso foi mostrando a mesma coisa que era do outro oráculo. E aí eu fui ficando só no Oráculo do Osso e depois, quando eu peguei a confiança, não soltei mais. Axé. O Oráculo do Osso, que faz você, o que é importante para uma pessoa para mexer com o Oráculo do Osso, é que ela simplesmente, vou dar um exemplo simples, o espírito não necessita da pessoa para ter inspiração. Ele por si só já é o espírito. Então ele por si só é obrigado a falar sobre a vida da pessoa, sem que você precise estar inspirado. Existe Ingila? Sim. O termo vem de Umbambo Ungila ou Umbambo Unzila. Ungila do Quimbundo e Unzila do Kikongo. Kikongo, que era do Congo, e Ungila, que é de Angola. Que hoje é cultuado uma divindade masculina, semelhante ao Exu, dentro do Candomblé de Angola. Fabrício. Valeu, menina. Valeu, Fabrício, Juliano. Vamos compartilhar. Joga pra mim. Ué, pagando bem? Que mal tem. Só que aí tem que ir lá no número lá. Tem que pegar meu número lá. Porque aqui no TikTok, se falar, cai a live. Rafael, deixa o Caveira. Você está bem? Tá bem, sim. Quem tá bem? Sou muito grata por todos os seus ensinamentos. Muito obrigada, Moni Feiticeira. Você é gente finíssima, é uma pessoa de grande caráter, é uma mãe de santo de Pirituba, de São Paulo, feiticeira, gente muito boa, entendeu? O que mais importante dentro de uma pessoa religiosa é o caráter. Sério, não acredito, tranca tudo e a pessoa que é médium dele pode falar sobre? Pode, porque o Exu tranca tudo, dependendo de como for assentado, ele não vai ter esse tipo de comportamento. Se a pessoa for assentada com o Exu Tranca Tudo, com os mesmos elementos de uma Quimbanda Nagô, que seria semelhante a um tranca-rua, ele não vai ter essas qualidades. Ele vai ter outras qualidades. Então aí vai depender de como foi assentado. Entendeu, Dani Kitreia? Existe Enkidu e Wanjira? Não. Na verdade, a palavra Wanjira é uma corruptela. Dentro do Candomblé de Angola, no Brasil, criaram esse termo Wanjira para colocar o espírito do Exu feminino dentro do candomblé. Mas essa palavra não existe em nenhum lugar, em nenhuma tribo banto. Wanjira não existe. Foi uma corruptela que criaram para colocar o espírito feminino dentro do candomblé de Angola. Não, você perguntou certo. Reino dos Guardiões, você perguntou certíssimo. Joga pra mim, Oiá Onira. Você nem precisa que eu jogue, hein? Uma filha de Oiá. Nossa, deve estar escutando os ventos já. São as perigosas, hein? Dedo na tela, gente. Vamos subindo. Já ouviu falar de um ritual? Não sei, você tem que terminar aí. Você tá jogando hoje? Tô jogando, depois da live. Entendeu? 300k. Porque na verdade é mais, né? Só que aí, como tô na live, eu vou fazer um preço mais em conta. Já ouviu falar de um ritual que te transforma em um cão? Claro! Nossa, gente! Existe sim! Existe sim, só que eu não sei. Tenho que reconhecer, e a maioria eu sei que não sabe. Mas que faz e faz. Tem, gente, uma coisa bastante interessante. Né? Na Bíblia, as pessoas não costumam ler porque acham que é só cristã, mas na verdade a feitiçaria está comendo solto na Bíblia ali. E tem trechos que transformaram
um rei que ele caminhava como um lobo. Lobo não, perdão, tipo um lobisomem, não seria um lobisomem, mas ele se comportava como um bicho. Aí depois que foi tirado o feitiço dele, ele voltou a reinar. Tá na Bíblia lá, só não sei aonde que tá. Não só transforma em cão, como faz a pessoa ficar virada pra parede. Até tem um Exu que faz isso. Entendi, obrigado, Molodia. Seja bem-vinda aqui, Tereia. Sempre. Nesse caso, não existe o Exu em Ganga. A palavra Ganga, do português, é uma corruptela da palavra Nganga, que é em Quimbundo, significa feiticeiro. Então, essa palavra, no caso Ganga, né, ela só é uma corruptela de uma palavra gringa, né, no caso em Quimbundo. Então, o Exu Ganga é um Exu que é metade Omolu e metade Exu. E praticamente responde muito mais no mato do que no cemitério, principalmente na Cruz Mestre. Existe Oyá Kemi? Olha, não posso te responder porque Oyá Kemi é Keto. Eu não entendo nada de Yorubá. Tem que ter humildade para reconhecer. De Yorubá não saco nada. Minha área é só Quimbanda e Inquice. O que o senhor acha sobre o Diabo da Garrafa? Existe? Que rapaz, você não tem noção. Quando eu nem pensava em feitiçaria, já se falava no Diabo da Garrafa e no Diabo dentro da Taquara. E lá em Santa Maria tinha uma senhora que ela tinha o Diabo da Garrafa. Entendeu? Uma senhora bem velhinha. Ou seja, quando eu fui entrar há 21 anos dentro da Quimbanda Marei, esse caso já era falado do Diabo da Garrafa e o Diabo da Taquara, que a pessoa prendia. Quanto jogo? 300k. O rei Nabucodonosor. Acho que é isso mesmo. Nabu de um deus, Donosor, que é o simbolismo da palavra. Exatamente. Bruno, de algum interessante. O Yakimi no Keto existe, porém. Deixa eu ver aqui. Porém, no culto tradicional Yorubá. É outra história. Sim, o culto lá na África já é diferente do Brasil. É bem antigo e tem história sobre um cangaceiro que fazia o Diabo da Garrafa. Sim, inclusive, se olhar a história dos cangaceiros, tinha um deles lá que trabalhava com o Diabo da Garrafa. Macangira, não conheço. Eu só ouvi falar assim como corruptela. Sobre Exu Macangira. Você pode falar sobre Exu Matança? Quem é esse Exu e ele age com qual área? Ele é exatamente uma função dúbia, como um Exu de encruzilhada e um Exu de morte, entendeu? Semelhante, inclusive, a um Exu de... Como é o nome daquele Exu? Exu Sete Facadas. Semelhante. Em características. Sobre o Cipriano, a gente tem que entender que tudo que é livro de São Cipriano veio já picotado. Ele não vem com toda a profundidade do que realmente foi escrito. Então a pessoa tem tudo ali pela metade ou só superficial. Que o livro de São Cipriano você vai encontrar em qualquer lugar do mundo, em vários idiomas, porém não é completo. É verdade que o Tata Caveira é braço direito de Baphomet? Mas Baphomet é outra coisa, né? Baphomet, nesse caso, é outra cultura. Isso é um pouco de... como é que eu posso falar a palavra? Não é que seja braço direito, isso é um pouco folclore. É um folclore. Não vejo isso como uma realidade, apenas como um folclore. Cangaceiro Moreno era o feiticeiro de Lampião. Exatamente. Exatamente. Falou certíssimo. Então, aí o braço direito de Baal Zevu, né, que seria o Exu Mor, pode ser sim, tranca-rua, pode ser até vários Exus. Ele tem 49. Cada Exu tem 49 na sua caminhada. Exu Brasa é semelhante ao Exu Pinga-Fogo. Existe um relato sobre um Exu Brasa de um homem que trabalhava num circo. E ele tinha esse Exu Brasa.
Tem uma história bem bonita. É uma história mais longa dentro do livro do Reino dos Exus, de José Maria Bittencourt. Boa noite, Edmilson Oliveira. Já ouvi falar do Exus Nove Luzes. É mais para um quiumba, da quimbanda mista. O senhor faz iniciação na quimbanda, no Rio de Janeiro? Não, eu faço em São Paulo, né? E no Rio não tem um local para fazer. O filho de Sete Okiaro depende de cada vertente. Exatamente. Exu Pantera Negra, já falei agora há pouco. É verdade que Quimbanda Malê vem sendo a primeira, é a mais pesada, entendeu? Isso antes de eu nascer, antes de eu conhecer, já está descrito lá no livro do José Maria de Bittencourt, no Reino dos Exus, que a Quimbanda Malê é a mais pesada de todas as linhas, de todas as nações, de todas as tribos. Não foi eu que estou dizendo, é o que está escrito lá. Boa noite, Alex de Lima. Pode fazer mais uma pergunta sobre Exu Sete Encruzilhada? É homem ou mulher? Na verdade, a etimologia de Astarô, né, que é uma divindade, se não me engano, é persa também, é dúbio, masculino e feminino. Mas o Exu Sete Encruzilhada é masculino. Quando se manifesta na forma feminina, é a rainha das sete encruzilhadas, Dona Sete. Muzifim, não conheço. Esse Muzifim aí é um nome cabalístico de um dos Exus. Fala um pouco sobre essa iniciação na Quimbanda. Depende da Quimbanda, né? Nem tudo a gente pode falar, entendeu? Mas a Quimbanda Malê é compacto. Vamos compartilhar. Aí, dependendo da quimbanda, é que vai saber como cada um faz o assentamento. Aí onde cada um tem a sua panela. Exato, se eu não tiver enganado, né? Eu acredito que seja mesmo. Deixa o capa preta. Exato, isso mesmo. É que eu não tava me confundindo aqui se era o capa preta ou se era o caveira, mas não lembrava de cabeça, não. Mas é isso mesmo. Então, quando a pessoa fala que a Quimbanda é Muzifim, na verdade ela desconhece que é o termo do sincretismo com capa preta. Muito obrigado, muito obrigado. Vamos compartilhar. Aqui pode fazer outras perguntas ou não sobre a Quimbanda e sobre mim? Pode, porque não, caveira é próculo. Isso. E próculo, se você estudar sobre a etimologia, que inclusive está no livro do Kiwanda, se eu não tiver enganado, é um soldado. Um soldado, ou general lá do Egito. Astarô, Daemo da Goétia Antiga. Essa energia está muito ligada à energia emanada do Senhor. Exato. Qual o preço que os Exus cobram sobre o pacto? É durante a vida ou depois da morte? A realidade, né? Interessante a pergunta. A realidade que quando partimos existe um ritual chamado Macondo, que é o fato de você libertar-se daquela forma física que a qual estão ligados aos espíritos. E esse espírito a qual fizemos o pacto vem para buscar para sermos um deles. Então, quando morremos, na verdade, nós tornamos um deles. Entendeu? Nada de água, inferno, tal. Porque, na verdade, todos os seres humanos vão para o inferno. A palavra inferno, etimologicamente, do latim, significa terra, aquilo que está embaixo da terra. Então, todas as pessoas vão para embaixo da terra, para depois seguir um caminho. Isso, imperador romano, alguma coisa assim. Tem uma profundidade aí. Exu das Sete Encruzilhadas, Astarô. Esse é o homem do dinheiro, hein? Quem quer ganhar dinheiro, mexe com o Exu Rei das Sete Encruzilhadas, que ele traz dinheiro direto. Vamos compartilhar, isso aí. Obrigado, eu que agradeço. Vi um cara falando que trabalha com várias linhas de Quimbanda. Ele falou que trabalhava com arcanjo. É,
Falar, todo mundo fala, entendeu? Falar, eu posso até falar que trabalho com Jesus Cristo. E aí? Agora, a prova é diferente. A gente tem que ver como é que tá a vida dessa pessoa. Porque tem muita gente que cata tudo na internet. Quem quiser ser satanista é só pegar livros lá de PDF do Ford, né? Ford, o nome do cara. E aí começa a criar a sua vertente e começa a inventar um monte de loucuras, né? Eu não acredito que existe. Existe, acredito que existe um arcanjo, mas não, entendeu? Desta forma como explicam. Porque quando a pessoa não tem conhecimento, é fácil do cara enganar, entendeu? Agora, quando a pessoa tem conhecimento, o cara não consegue passar essa informação, porque aí ele vai se perder. Na Quimbanda, é como no Candomblé, precisa ir em várias casas para saber seus guias, todos ou não. Não, não precisa. Dependendo de como você se... Veja bem, presta bem atenção nisso. Se você está dentro de um terreiro de Umbanda, né, e baixou um Exu verdadeiro, e ele fala qual é o Exu, pronto. Já está definido. Em qualquer casa, de qualquer Quimbanda, Umbanda, Candomblé, em qualquer lugar, o Exu vai ser o mesmo. Porque se baixar o espírito em outro lugar, vai ter que dizer aquele mesmo Exu. Então, é uma questão de insegurança, né? Às vezes a pessoa quer uma forma de se certificar se realmente é aquilo. Mas aí depende muito. Tem que se pesquisar antes para saber se realmente vale a pena. E da Quimbanda evangélica? Essa aí eu nunca ouvi falar. Quimbanda evangélica? Nunca ouvi falar. Salve, irmã. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Acaba de se tornar o espectador principal, Eduardo José. Seja bem-vindo, Eduardo. Cada Exu tem um bicho específico para ser sacrificado ou come todos. Exu come praticamente tudo aquilo que se move. Só que alguns tipos de... como é que se dá um nome? De bichos, não tem um resultado tão positivo quanto ele espera, entendeu? Obrigado pela rosa. Imagina o anjo trombando com Beelzebú. Pô, não tem nada a ver, né? Os caras misturam umas coisas. Se já existe uma linha de anjos caídos, pra que vai misturar com anjos que não são caídos? Noivo da Márcia. Seja bem-vindo. Tá cheio de sacerdote de PDF. O que não falta? Os caras... Nossa. É uma coisa atrás da outra. Obrigado por compartilhar live, Sami. Rafael de Chucaveira. Salve a banda. Espero que as explicações tenham sido frutífera para todo mundo, né? Existe culto de anjos caído? A Quimbanda Malê é culto de anjos caído. Só que em oculto, entendeu? Quando a gente vai iniciar a pessoa dentro da Quimbanda Malê, a gente está dando os Exus. Mas dependendo dos rituais, são culto de anjo caído. Obrigado. Vamos compartilhar. Valeu. Obrigado a todo mundo aí que tá compartilhando. Obrigado a todo mundo. Valeu mesmo. Sempre bom. É positivo. Por mais live. Agora depois eu vejo, né, como é que foi o impacto. Eu não sei ainda salvar a live. Eu queria aprender a salvar, mas eu não sei ainda como é que salvo. Vou aprender a salvar para depois compartilhar. Que parece que foi bastante frutífero para todo mundo aí. E isso é que é importante. Obrigado, menina Padilha. Geita Sank, seja bem-vindo. E obrigado por ter compartilhado a live. Antônio Silveira, obrigado por ter compartilhado. Né? Obrigado. Obrigado, Marina. Exu Mirim na Quimbanda Malê.
Esse mirim, cara, que manda uma liga é um capeta mesmo. Porra, é danado, né? E muito positivo quando se trata de dinheiro. Traz dinheiro bastante. Sabendo mexer com ele, ele traz dinheiro. Eu sou do Rio de Janeiro, Marco Nunes. Do Recreio dos Bandeirantes. Depois, vê para sua conta. Em conta corporativa também. Tá, vou dar uma olhada lá. Exato. Muito aproveitosa a sua live. Obrigado, menino Padilha. Exu Mirim Caveirinha. É uma face de Exu Mirim, tipo, é mais pro cemitério. Tipo aquelas crianças mais revoltadas do cemitério. Porque lá no maior cemitério da América Latina, de São Paulo, na Mimosa, se eu não tiver enganado, na parte dos fundos lá, tem um monte de crianças e ali tem um monte de Exu Mirim. É um ótimo lugar para oferendar. Laroie, Matia Portilho. O que você acha da quimbanda do Rio Grande do Sul, o batuque? Não, a quimbanda do Rio Grande do Sul é uma coisa. O batuque é culto aos orixás no Rio Grande do Sul. É um culto à parte. E a quimbanda do Rio Grande do Sul é ótima. Eu fui iniciado no Rio Grande do Sul, em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. E me orgulho. Sou carioca, mas a quimbanda de lá é boa. Tem muita gente que gosta de uma marmotagem, mas tem gente boa pra caramba, que não são vistas. Como faço para iniciar na quimbanda malê? Só entrar em contato. E ter cash, né? Obrigado pelo café. Acabo de se tornar o espectador no principal número 1. Obrigado pelo café. O batuque não é quimbanda. Exatamente, batuque não é quimbanda. Ouvi uma pessoa que diz que Exu Mirim gosta de bandido. Não, só se for o Exu que ela sentou desta forma, entendeu? E tem gente boa aqui no Sul. E como tem? Nossa. Rio Grande do Sul tem que bater palma. É bom na quimbanda. Entendeu? É o berço, sim. É um berço muito bom de quimbanda. Não sabia que em Santa Maria tem quimbanda malê. Na verdade, a quimbanda malê mais forte do Rio Grande do Sul é dentro em Santa Maria. Entendeu? Lá ainda tem remanescentes do velho Dorcides. Salve suas forças, Tata das Almas. Seja bem-vindo. Entendeu? Seja bem-vindo, vamos compartilhar. Consegue falar um pouco do Exu Destranca Rua? É, na verdade, o Exu Destranca Rua eu conheci no Rio Grande do Sul, né? E não deixa de ser uma face do próprio Tranca Rua, só que com um termo diferente. Muita gente quer dizer que não são iguais, né? E claro, pode ter característica diferente. Eu iniciei uma pessoa ao Exu Destranca Ruas, que ela é cega. O Exu muito pesado que ela tem. E em Santa Maria, inclusive. Maria Quitéria é muito interessante a história dela, né? É, existiu realmente uma mulher soldado que se vestia num período. É, bem lá no início no Brasil, que entrou para a guerra, e é através desse ancestral é que se teve essa pombageira. Ela, dentro da Quimbanda Malê, ela é um pouco mais mulher macho mesmo. Aqui na Grande Porto Alegre, aqui os trabalhado é forte também. É, e como é? O bom do Rio Grande do Sul é que há uma liberdade religiosa mais tolerável do que nos outros estados. Então essa é uma grande vantagem. O que eu posso oferendar ao Exu Rei das Sete Cruzilhadas? Milho torrado, bife de gado, bife de porco, batata. Assada, claro, né? E moedas. É uma oferenda simples e que ele atende. Sim, o Destranca Rua pegou uma fama muito grande, entendeu? No todo o Rio Grande do Sul. Em qualquer lugar do Rio Grande do Sul tem muito Destranca Rua. A gente não vê muito em outros estados, mas no Rio Grande do Sul tem bastante. Sidney Santos, seja bem-vindo. Vamos compartilhar.
Obrigado pelo presente. Obrigado pela curtida. Obrigado por compartilhar. Quem quiser o WhatsApp tá. Não falo muito, né? Mas o WhatsApp tá ali no. Ele não era para nem falar. Desculpa. Mas tá lá o contato. Entendeu? Pra rede vizinha, como falam muito, né? Obrigado por ter compartilhado. Entendeu? Deixa eu ver se eu acho aqui um livro bastante interessante para indicar para vocês. Tranca-rua e destranca-rua seria como Maria Mulambo e Farrapo. Exatamente. É bem semelhante. Naquimanamalê se cultua em Quisse? Não. Naquimanamalê não se cultua em Quisse. Em Quisse é outra cultura. Pode ser o Candomblé de Angola, a cultura Bantu. Fala um pouco sobre Exu do Lodo. Exu do Lodo é muito cultuado para colocar as pessoas na desgraça, na miséria. É bastante usado para o maléfico. Raramente usam para o bem. Inclusive, ele é um mensageiro de médios e filhos de Nanã, Buruku. Fala verdinho. O que é verdinho? Ah, tá. Deixa outra pessoa aí. Deixa eu ver aqui. Achei o livro aqui, por sorte. Esse é um livro difícil de encontrar. Entendeu? Mas vocês podem encontrar. É o único livro a qual fala a parte de Asmodeus sendo um espírito feminino. Ah, pede para chamar no verdinho. Tá. Ah, tá. Agora que eu peguei, Andréia. É, tu é esperta, né? Tu é inteligente. Então. Então, o verdinho é a se acende. Já entendi agora. Agora entendi. Entendeu? Quem quiser chama no verdinho. Gostei. esse livro é muito bom. Realmente, ele se dá uma peneirada ali. Você pega coisas bem interessantes e que só os antigos ensinavam. Entendeu? Pra quem não pegou, vou mostrar mais uma vez. Quem quiser pode dar um print. Talvez vocês encontrem lá no. Como é que não o nome? Na estante virtual. Né? Pode encontrar por lá. É um livrinho pequeno, mas é interessante. Rede Vizinha Laranjinha. Ah, legal. Obrigado. Os livros você pode encontrar lá na estante virtual. Estante virtual tem muito livro antigo. E Porto Alegre, né? Quando se vai a Porto Alegre, tem que ir nas livrarias de sebo. Lá tem muita coisa boa para achar. Existe alguma relação da Quimbanda Malay com a Jurema Sagrada? Olha, isso é uma pergunta muito interessante. Muito interessante mesmo. Porque eu acredito que existe alguma relação. Só não consegui provar essa relação. Mas eu acredito que existe alguma coisa de influência da Jurema antes da famosa Quimbanda Malay. Porque lá na Paraíba, que é onde teve mais proeminente, se cultuava muito a Jurema e a Quimbanda Malay. Então acho que teve uma fusão sim lá atrás, bem lá atrás. Verdade. Inclusive a Jurema, quem cultua de verdade, é muito bom. Estamos indo para. Deixa eu ver quanto tempo aqui. Praticamente 2 horas de live. Olha, 2 horas de live é tempo pra caramba. Acho que foi muita informação, hein?
Bastante informação. Dá até um livro de tanta informação. Onde surgiu aqui no Brasil e qual o estado que se cultua mais a quimbanda malê? O estado que mais cultua a quimbanda malê é no Rio Grande do Sul, né? Mas surgiu mesmo na Paraíba, né? Eu acredito, não posso afirmar, mas na Paraíba e em Pernambuco foram os lugares que mais profundo se cultuavam. Talvez até pessoas nem saibam que ainda cultue, né? Estou com dificuldade para minha mediunidade. É, você masca umas folhas de louro, mas não engole, claro. Só masca umas folhas de louro. E lá no início da live eu expliquei alguns detalhes que pode evoluir isso para você. Paciência, dedicação, fé. Muito importante. Uso guia de estilo de proteção, mas não sou pronto na quimbanda. Faço certo. Por que eu não faria? O Exu, quando você usa uma guia, quando ela arrebenta, ele já está protegendo de uma demanda. Então não há por que você não usar. Pode só, não existe nenhuma lei que impede de você usar uma guia de proteção. Sou do Rio Grande do Sul, mas aqui tem muita mistura de quimbanda. Nossa, mistura tem, olha, tem muita gente boa, mas tem muito marmoteiro também, né? Eu já vi gente receber o Exu Maré subindo no navio. E já vi também, pessoalmente, ouvi um cara que ele chegou com os filhos de religião, aí tinha uma luz negra dentro do salão, e todos os filhos e o pai de santo estavam vestidos de verde limão luminoso. Quando eu vi aquilo, eu não acreditei. Eu falei assim, não acredito que os Exus e as Pombagiras vão descer de roupa luminosa. Eu nunca tinha visto isso na vida. E também já vi um cara que se vestiu que nem um monge, com corda, aquela roupa de monge, corda e tudo, e o cara urrava, e ele estava recebendo um monge. Isso aí eu vi com meus próprios olhos. Nunca, nossa, tem umas que são surreal, né, que fica para a história, entendeu? Tem gente boa em todo o Brasil, mas também tem muito marmoteiro no Brasil inteiro. É importante saber qual divindade dona do Ori? Sim, no meu caso Mutuê. Mutuê e a palavra Ori significa um cabeça. O senhor conhece o Exu Gargalhada? Poxa, esse Exu sabe que eu tenho uma vontade de fazer há muito tempo uma oferenda para ele. Mais pro lado do divertimento mesmo, né? É que todo mundo gosta de alegrar as pessoas. E esse Exu é muito, muito, bem isso aí mesmo, piadista. O problema maior de tudo é você perder sua grana com marmoteiros. Você tem toda a razão. Isso você, nossa, é toda a razão. Entendeu? Não tem nem como tirar uma vírgula. Eu quero ver eles arrancar a pele para incorporar esse caveira. Bota brabo. Aqui no RS tem uma casa de Umbanda que toca instrumentos musicais. Nossa! Eu já vi uma coisa na internet assim. Que o pessoal tava tocando instrumento musical, violão e tudo. Aí foge completamente, né, da cultura. Já começa a ser uma invenção musical. É mais um teatro mesmo. Marmoteiros não vendem agora, vendem muito tempo. Isso desde o tempo. Você vê em livros, inclusive, foto de pessoas incorporadas que o Exu nunca gostou de tirar foto. E aí tem livros antigos lá, o Pai de Santo tirado com foto incorporado. Ou seja, a marmota vem muito antes da internet. Eu conheço esse lugar. Pena que a marmotagem está se proliferando igual o vírus. Tá mesmo, tá demais. Tá fora do normal. Raquel Dias, bem. Oi, seja bem-vinda. Aqui no Mato Grosso tem casa que usa celular para tocar. Nossa senhora! Gente, celular para tocar é fora do comum. É, a criatividade das pessoas supera o limite. Elas vão além do que se pode imaginar. Entendeu? Falaram que eu tava ofegante mesmo.
Eu tô com calor aqui infernal, uma chuva e o frio lá fora, e parece que o inferno baixou aqui dentro. E eu tenho mal consigo respirar, tô assim. Só que não dá pra não ficar abrindo a roupa e tal. Mas que tá um calor aqui infernal, tá. Entendeu? Espera aí que eu tenho que ver aqui. Aqui na minha cidade os Exus posam para fotos. Isso então é surreal, né, Geisa Sanches? Exu, eu tava conversando com um sacerdote antigo e ele comentou para mim. A foto paralisa o tempo. O Exu não gosta, ele é movimento, ele não gosta disso. Então tirar a foto é completamente fora do conceito. Eu tô iniciando na Umbanda, minha família não aceita, devo insistir? Eu acho que você tem que seguir o que o teu coração manda. E você tem que se sentir bem. E se você se sente bem, você continua. E Pombagira usa a maquininha para passar... Não acredito. A Pombagira tá usando uma maquininha para passar cartão. Bom, nada me surpreende, né? Eu já vi Pombagira pedir o ouro da pessoa que tava usando no pescoço, que disse que para ela ficava melhor. Pombagira não passa cartão. Nem no sonho. Aqui em Maringá tá frio. Também, né? Paraná, aí é frio que nem o cão. Fazer uma ferenda na encruzilhada aí, quando tu vai cantar o ponto, sai a fumaça da boca. Mulugi, tu conhece o Olibório das Almas? Não conheço, mestre Ozzy. Olibório das Almas, aí você me pegou. Seja bem-vindo mais uma vez. Qual a sua visão sobre assentamento de Exu em casa? O Exu é protetor, né? Se a pessoa souber levar... Não é porque não é muito aconselhável dentro da casa, mas sim na porta da casa, entendeu? Você mora no Rio ou em São Paulo? Eu moro no Rio, mas toda hora eu tô em São Paulo. São Paulo, Rio Grande do Sul e Santa Catarina eu tô sempre passando. Claro, com essa energia do Daimon, Astarô é um calor da certa. Nossa, é por isso que eu tô ofegante. A Carmen do Capa Preta que falou. Eu tô sentindo tua respiração ofegante. E tô ofegante mesmo. Ele é do Rio. Aqui em Uruguai, você não imagina, mestre Luiz Marmoteiros tomaram conta. Acá muito sacerdote. E acredito. Acredito porque eu estive, inclusive, num outro país chamado Argentina. E eu fui numa cidade chamada Longchamps. E lá eu vi o pessoal tocando surdo pra Exu. Estão evoluindo. Quando vem para o RS, assim que fizer calor. No frio, no piso, pé mesmo. Eu já fiquei 30 anos no Rio Grande do Sul. Agora, só quando tiver calor. Aquele calor infernal do Rio Grande do Sul, aí eu vou. Como faço para ter mais conexão com os espíritos? Não estou podendo ir em terreiro, ainda que faço. Mas é melhor você ir num terreiro. É melhor do que você, em casa, começar a ter uma conexão e, de repente, um quiumba vai se passar pelo Exu e aí você vai acabar ficando em maus lençóis. É melhor ir num terreiro. Vou mandar um presente, mestre. Muito agradecido, André. Muito agradecido de coração. Eu estou assentando os pontos no quarto aqui dentro de casa. Pode, né? Claro que não. Tá maluco. Tu vai arrumar uma confusão pra tu, hein? Porque na hora que um quiumba começar a se apresentar como Exu, e você vai pensar que é o Exu, mas na verdade é o quiumba, ele vai engolir você e você nem vai perceber. Muito obrigado, André, pelo presente. Então, não coloca ponto no quarto. Não, nem esquece isso. Entendeu? Tu tem que ter tranquilidade. Entendeu? E você vai ter problema. Vai ter quiumba que vai se alimentar da tua energia. Em fevereiro estarei no Rio. Opa, vamos ver aqui. Vou passar aí na tua casa. Quero adquirir seus livros. Eu vou até lá. Espero ter lançado os dois livros relacionados com Quimbanda. E tem aqui no Recreio todo mundo que quiser vir aqui pro Recreio. Eu tenho um lugarzinho muito legal que se chama Pousada Pontal. Você fica de frente pra praia, paga uma micharia. Não paga caro não, hein?
Entendeu? Não vai lá para aqueles hotéis de luxo lá em Copacabana, Ipanema, esquece aquilo lá. Vem para um hostel que você fica em frente à praia, paga uma mixaria e ainda tem café da manhã. Fora a alimentação aqui que você compra no, nos restaurantes daqui da rua de trás por R$ 13. Entendeu? Você compra. Fora, tem também churrasco gaúcho aqui, hein? Tem gaúcho que tá fazendo dinheiro aqui fazendo churrasco. Entendeu? Pode chegar. Minha casa é pequena, não posso hospedar. Mas eu posso levar em lugares onde eu possa mostrar que é bom. Entendeu? Um lugar tranquilo, que você pode andar com o celular e ninguém vai te roubar. Entendeu? Aqui é um lugar que realmente é tranquilo. Ninguém assalta. E ninguém pode, né? Porque a milícia não deixa. Se hoje já ouviu uma vertente budista que postam aqui no TikTok que tem incorporação, parece até Exu. Não ouvi, depois você manda link lá no verdinho. Exu Ganga, sete figos, né, caramelizados, pipoca, bife de fígado, bife de gado, sete batatas e milho torrado. Esse é pro Exu Ganga. Eu canto muito ponto dentro da minha casa, pode? Estou viciado em cantar ponto. Olha, eu tô achando que tu vai arrumar uma confusão pra tu, entendeu? Eu cultuo. Mas raramente eu canto em casa. Se eu tiver de cantar, eu canto na rua. Entendeu? Às vezes aqui na internet eu canto um ponto ou outro. Mas você já, vou fazer, você vai fazer um teste. Canta o ponto antes de dormir e vê se você vai conseguir dormir. Esse é um teste que você vai fazer para você. Não aconselho, não. Complicado, viu? Posso conversar com você depois no verdinho? Dependendo, pode sim. Que top. É, mestre Ozzy, e vou te falar, hein? O pessoal não conhece no Rio. Tem coisas maravilhosas. Se digitarem Pousada Pontal, vai encontrar um lugar bem assim, chique, de luxo, de frente à praia, por um preço assim muito barato. Aí o cara não quer gastar com restaurantes caros. Vai ali na rua Juca Machado, entendeu? E vai encontrar praticamente todas as comidas regionais do Brasil num lugar que oferece até 2, 3 horas da madrugada. É 24 horas aqui. Aqui é 24 horas. Partiu. E é bom, hein? Água rasinha. Eu chamo de Caribe brasileiro, porque é uma água rasa. Todo mundo pode levar criança. O que o Exu Tata Caveira gosta? Arroz com galinha. Entendeu? A comida de almas. Obrigado por ter compartilhado a live. Queria conhecer o Rio. Mas é, Dani, é fácil. Pousada Pontal. Já estou fazendo até a propaganda deles. E tem uma outra também que é mais barata ainda. Mas só que aí não vale a pena. Já é muito ralé. Entendeu? Já essa Pousada Pontal é um nível legal que você pode ficar de frente para a praia e com preço baixo. Entendeu? Você vai comparar com que você vai pagar no hotel Copacabana, Ipanema, Leblon, ali é praticamente de graça. E dá assim, com quem tá em São Paulo, com qualquer R$ 120 você chega no Rio, ou se quiser pegar o Buser, vai pagar 70. Não sei compartilhar aqui não. Da rede vizinha. Dei um presente, muito conhecimento. Muito obrigado. Muito obrigado, dentro do coração. Estou acostumado com cidreira. Aí é uma maravilha. Você conhece o Pai Beto da Rainha aqui de Poa? Não, realmente eu não conheço. De Porto Alegre, que eu conheço é você e o Mestre Oz. Entendeu? Conheço um outro ali. Tem um que é da Oxum, que eu já fui na festa dele pessoalmente. Eu esqueci o nome dele agora. Ele tinha até um. Alguma coisa. É um cara bem conhecido, que é da Oxum. Uma casa muito bonita. Eu não sei se era em Canoas, entendeu? Mas é muito legal. Boa noite. Sou tamboreiro, às vezes toco tambor. Dentro de casa, pode? Não, no caso, tocar o tambor, é claro que pode. Não é questão que não possa a pessoa também cantar. Só que no teu caso, o que acontece? O espírito está observando que você está treinando. Você está, de alguma forma, exercitando. Mas não deixa de chamar os espíritos. Mesmo você tocando tambor no lazer, você, de alguma forma, acorda.
Então você pode observar que na hora de dormir demora um pouco para a pessoa dormir. Mestre Phelps, gente finíssima, muito gente boa. O senhor pretende vir a Recife? Tenho dois filhos de religião em Recife. É uma cidade do interior. Eu tenho muita vontade de conhecer Recife. Realmente tenho muita vontade de conhecer. Exu Belo, o senhor conhece? É uma face de Exu Mor. É o mesmo que Exu Mor. O Exu Belo. Cantaponto chama os espíritos. Cantaponto chama? Claro que chama. E como chama? Vai em peso para ir. Ah, vai vir muita gente. Depois que o pessoal descobriu a fonte, entendeu? Para que ficar gastando uma fortuna lá em Copacabana? Você pode gastar pouco aqui no Recreio. E aqui tem uma condução, né? Você observa pequenos macetes que você vai à Madureira e passa o rodo lá, volta com um monte de presente para dar para todo mundo lá no Saara também. Você leva um monte de presente. Eu levo um monte de presente pro Sul quando eu vou pro Sul. Tudo que eu compro em Madureira ou então no Saara. Raquel Dias, com certeza você está abrindo portais de passagem, sim. Aí eu vou ir e passo aí para a gente conhecer. Claro, seja bem-vindo. A gente vai numa churrascaria gaúcha chamada Rio Sul, entendeu? A melhor churrascaria aqui. Conhece Exu Veludo? Conheço. Exu Veludo o primeiro Exu Veludo que eu vi, ele se arrastava no terreiro de Umbanda. Eu nunca tinha visto isso. Era uma mulher preta de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, e ela recebia o Exu Veludo e ele começava a se arrastar que nem cobra no terreiro. Dedo na tela, galera. Vamos compartilhar aí. Entendi. Minha preferida é Maria Padilha. Esse é um sinal. É possível, sim. É um sinal, sim. Madureira tem muita coisa mesmo, inclusive as lojas de macumba lá. E eu não saio de lá. Mercadão é comigo mesmo. Eu tô sempre no Mercadão. Inclusive tem uma loja que eu até não gostei muito de visitar a loja, que era dentro de uma favela chamada Atacadão das Imagens. Pensei que era barato lá e não é tão barato. Que fica lá em. Ai, qual é o nome daquela favela? Putz, grilo. Ai, agora não lembro. Bacana. Wesley Alves, seja bem-vindo. Vamos compartilhar. Não, o Rio de Janeiro tem muita coisa legal que a pessoa pode conhecer sem precisar passar por risco, entendeu? Tu não vai num lugar onde você sabe que a bala tá voando, né? Vai fazer botar o corpo ali pra quê? Então fica num lugar que é tranquilo, que não tem marginalidade, que você pode andar com o seu celular tranquilo. Isso é que é importante, curtir e poder ir embora numa boa. É, eu conheço uma loja ali na Taquara, bem em frente a uma estação do BRT chamada André Rocha. Aquela estação do BRT chamada André Rocha, bem de frente, tem uma loja que vende imagens para poder pintar, crua. Bem legal. E tem coisas de assim em geral. Eu vou mostrar uma aqui, peraí. Isso aqui era cru, só no gesso, bruto. Entendeu? Tem nessa loja, em frente ao BRT, na Taquara, que é no BRT André Rocha. Bem em frente ali tem uma loja que vende várias imagens para a pessoa pintar em casa. Aí a pessoa pode pintar, né? Ou revender, ou ter uma exclusividade. É bem legal. Alguidar e de vela também a preço de fábrica. Isso, tem que saber aonde que é. Já ouviu falar nessa já? Pô, nem parece gesso, tá magnífico. Sim, eu passei só um sprayzinho de dourado e ficou super legal. Agora chuta o preço. R$ 15. Bem baratinho. Entendeu? Bem legal. Tinha umas imagens lá enorme, cara, que dá pro cara ficar ali vários dias pintando, né? Quem gosta quer se distrair, pô, é muito legal mesmo. Vamos lá, vamos compartilhar.
A imagem do Zé Pilintra lá tem bastante. Obrigado, obrigado. Eu conheço tanto lugar nesse Brasil, cara. Quando eu chego em São Paulo, então eu piro. Lá tem uma loja magnífica de produtos africanos na frente da estação do ABC Paulista chamado Santo André, a estação de trem. Ali tem uma loja muito boa de artigos religiosos. Depois tem a Casa Indaiá, que é lá em Pirituba. Entendeu? Também tem uma outra casa também, peraí, a Flora Xangô também é boa. E o Ilê Axé lá na Cupecê. Ilê Axé no Cupecê. Aqui em Brasília é muito caro. É isso? Nossa, eu já fui em Brasília já. Eu sei que é caríssimo. Eu fui ali numa das asas, né? Não sei se foi Asa Norte ou Asa Sul, uma loja que tinha ali, mas era muito caro tudo. E não tem muita opção de compra. Barroca da Zona Sul em São Paulo, não conheço. Eu conheço a escola de samba, né? Realmente não conheço. Sete Saias. Sete Saias é uma pombagira muito forte, né? Bom, não sei se é bom eu falar isso aqui, mas é uma pombagira que deixa a mulher muito. Como é que se é? Muito fogosa. Uma mulher de Sete Saias é muito fogosa. Eu moro em Pirituba, que rua fica essa loja Mologia? A Casa Indaiá fica na Paula Fernandes, só não sei o número. Mas você joga Casa Indaiá, Rua Paula Fernandes, você vai achar lá. Tem um cara do Marabô lá que é o dono da loja. Sete Facadas eu já falei. Tem que olhar lá no início, já falei sobre o Sete Facadas. Maria Padilha também, que é a Maria Padilha, ela é uma influência portuguesa que lá em Cabinda existia um enquice chamado Mabiala. Então os padres jesuítas batizaram esse enquice chamando de Madia Padia o Amabiala, a qual veio se tornar a Maria Padilha no Brasil. Já ouviu falar nos encantados Dezinho, Sabalaju, Odorinha, Indaiá? Eu não ouvi falar, não posso, nem tenho muita experiência sobre encantados, mas acredito que existe sim. Nem pedra tem aqui, só rocha de cristal. Paula Ferreira, isso aí. E a Dona Quitéria, já falei sobre a Dona Quitéria, Gil Souza. Tem aí. Entendeu? A loja Paula Ferreira fica. Isso, fica na Paula Ferreira. Como posso agradar Marabô? Marabô é o mais tradicional, né? É bife de gado, bife de porco, pipoca, sete batatas, milho torrado e cravo vermelho atravessado. Fala sobre Quitéria, raramente vem. Eu falei sobre Quitéria já, tá no começo da live. Rafael, deixa o caveira, entrou. Top, entrou novamente, toco, PG. Isso do Lodo gosta de carne de porco? Não, é mais de fígado. Mas ele não vai deixar de aceitar se colocar. Voltou. Como expulsamos um quiumba de dentro de uma casa? Isso vai ter que ser com pólvora, espada de São Jorge batendo nos quatro cantos da casa, entendeu? E defumação. Como faço para voltar para ver? Eu não sei, eu tô aprendendo. Eu vou ver se eu salvo a live e compartilho lá no YouTube. Aí dá para o pessoal ver desde o início. Já falei do veludo também, o que ele gosta também. Raquel Dias, bem, 41, obrigado. Exu veludo, carne de aves, né? De boi. Obrigado, obrigado.
Vou procurar depois. Obrigado. Falou, Gil Souza. Seja bem-vinda. Acho que deu segura na tela, aí aparecerá uma opção salvar. Eu vou tentar fazer isso. Daqui a pouco eu vou terminar a live. Eu sonhei com o senhor Ventania, o que o senhor sabe sobre ele? Eu já falei no início da coisa, eu falo sobre o senhor Ventania. Bem no início da live. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu vou tentar salvar essa live aí. Quem conseguir salvar, não sei, né? Mas vou tentar salvar a live para que o pessoal possa ter um pouco mais de rever, né? E ver algumas coisas que são quase 3 horas de live. É muito tempo. Obrigado, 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 obrigado. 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 3 horas de axé. Pô, pode crer, já tô aqui molhado de tão suado que eu tô. Obrigado, obrigado. Ah, live só eu que posso salvar. Então tem que torcer para isso. Tomara que não dê pau, que eu consiga salvar. Bom, pessoal, eu vou partir. Eu agradeço muito a participação de todos. Agradeço de coração e espero que tenha sido frutífero para todo mundo, entendeu? E vamos que vamos levando a vida, que a vida é curta. Ela fica salva na Directriz do TikTok. Só entrar lá e baixar ela no celular. Vou fazer isso. Obrigado, menina Padilha. Eu que agradeço. Boa noite. Valeu, Márcio Malik, Lu Souza. Qual o nome do canal? Mulogi. Guardião por tudo, gratidão por tudo, Jair Delfino, gratidão. Acho que a live já fica salva automática. Tomara. Eu vou ver isso agora quando eu for fechar. Entendeu? Amei conhecer sobre o senhor e sua energia. Por mais lives assim. Muito obrigado, Rafael. Muito obrigado de coração. Kelsey, a bruxa, valeu por compartilhar. Dani também. Dani Quitereia. Depois o senhor só tem que salvar lá em configurações e privacidade. Vou tentar ver agora. Entendeu? Valeu, pessoal. Um brilho aí para todo mundo. Entendeu? Em live replay. Tá legal. Obrigado. Deixa eu ver como é que eu faço aqui, que eu nem sei sair ainda. É aqui.